Escute com carinho o que tenho para lhe dizer. Pensei em diversas formas para falar com você e achei que essa seria a melhor maneira. Sei que você não deve estar entendendo nada, mas não posso mais guardar para mim o que sinto e achei que você deveria saber. Aos poucos, seu jeito, seu olhar, seu sorriso começaram a fazer parte dos meus pensamentos. Na verdade, é difícil tentar explicar. Tudo aconteceu de repente e hoje sei que você já faz parte da minha vida. Fico imaginando o que falar, como me aproximar e quando o encontro, quero que o tempo pare e eu possa simplesmente olhar e admirar você. Não peço que retribua meu sentimento, apenas gostaria que soubesse. Acho que estou gostando de você.